Oi gente, tudo bem? E estamos começando mais um vídeo aqui do canal e hoje eu vim trazer uma receitinha maravilhosa pra vocês, que é uma sobremesa cremosa de limão com chocolate que fica sensacional, vale muito a pena fazer aí na sua casa, tá? Vamos começar a receitinha? Para começar, em um liquidificador, coloca 2 caixinhas de leite condensado. Duas caixinhas de creme de leite. E 150 ml de suco de limão. Tampa e bate por 1 minutinho. Já bateu bem. Agora é só transferir para uma travessa. Já raspei bem, dá uma espalhada. E leva lá na geladeira enquanto a gente prepara o nosso ganache. Bom pessoal, enquanto a nossa sobremesa tá aqui de lado, eu já coloquei a panela aqui pra esquentar. Vou colocar aqui na panela 200 gramas de chocolate ao leite e uma caixinha de creme de leite pra preparar o nosso ganache, tá? É só deixar os dois derreter e misturar certinho, tá? É bem rapidinho, esse processo quem preferir também pode fazer no micro-ondas, tá? Ou em banho-maria. Já derreteu por completo, é só desligar o fogo e é só colocar aqui por cima, tá? E leva lá na geladeira durante 1 hora ou até que você perceba que já ficou tudo bem firminho, tá? Bom, gente, a nossa sobremesa cremosa de limão com chocolate já ficou pronta. Agora eu vou tirar um pedaço pra você estar vendo bem de pertinho. Olha só isso, gente. Bem de pertinho aqui pra vocês. Olha como fica cremoso. Vale muito a pena fazer aí na sua casa, tá? E esse é o resultado final. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aqui nos comentários. Beijão e até a próxima. Tchau!